sejam muito bem-vindos a mais um vlog e eu sou o Richard, vocês já todos me conhecem e mais um que não tem preparação, eu sou assim e vocês já viram pelo título. Manos, é assim, nós vamos estar mais ativos aqui no YouTube, principalmente a fazer lives e desde já eu agradeço a todos vocês que têm dado follow a este canal, porque é assim, este primeiro patamar que eu consegui no YouTube é tudo à conta de vocês, estão a perceber? E assim, o YouTube mudou as suas regras, nós neste momento temos uma primeira fase que, ao contrário da fase inicial, manos, que tu precisavas ter 1K, 4000 horas de visualizações, para conseguires a ter monetização no teu canal. Ok, e deixando aqui bem claro, manos, monetização no teu canal é, passas a ter publicidades no teu canal. Ok? Desculpa. O que é que o YouTube fez? Muito similar à Twitch, manos. Baixou esses requisitos. Digamos, tens de ter 500 follows. Tens de ter pelo menos 2000 visualizações em horas de teus vídeos. E acho que é apenas um short. Tendo isso, tu podes te candidatar ao AdSense, não é? E nós fizemos isso, e o que é que nós vamos ganhar? Esse procedimento poderá demorar cerca de um mês, e eu conto com vocês, pá, e com pessoas que estão aqui e que continuam a dar follow. O que é que vai acontecer, manos? Nós, para já, não vamos ter monetização no canal, pessoal. Não vamos ter publicidade no canal. Mas passamos a ter uma coisa que eu acho que já é uma... Eu acho que... É muito fixe que isso tenha no YouTube. Eu tenho isso na Twitch. E então aqui não é muito diferente. E por isso mesmo é que eu vou começar a apostar aqui em live streams no YouTube. Porque este primeiro patamar faz-te obrigar a isso. Primeiro de tudo, passas a ter, se for aprovado, não é? Passas a ter Super Chat. O que é o Super Chat, mano? Super Chat, estás em live e o pessoal que se está a acompanhar, mano, pá, gostou do teu carisma, pode estar-te a ajudar e pode estar a fazer Super Chat. Olha, 2 euros, 3 euros, 5 euros, percebe? E por aí fora. Podes criar a tua comunidade, que aqui é similar ao que existe na Twitch, que são os tiers. Estão a ver? Eu acho que tens 3 patamares aqui também. E isso faz o seguinte, faz que tu possas ter pessoal que, para além de dar follow no teu canal, subscreve o teu canal. Obviamente que essas pessoas, depois tu tens que fazer uma gestão de criar conteúdo exclusivo para essas pessoas. Por exemplo, há um bacano, que eu não vou nomear aqui o nome, no YouTube, que ainda hoje esteve a fazer live exclusivamente para os seus subscritores aqui no YouTube. Estão a ver? Prontos. E é isto que nós, neste momento, candidatámos, já preenchemos os documentos, aquilo poderá levar cerca de um mês, porque isto é aquela questão, manos, podes ter os requisitos, não é? Mas o YouTube vai analisar o teu canal, estão a ver? Vai ver tudo o teu canal e vai ponderar se, de facto, tu tens condições ou não para fazer parte deste primeiro patamar. Eu diria que este patamar é um afiliado autêntico a um copy-paste da Twitch. Obviamente que o segundo patamar continua a ser aquele que tem de ser 1K, 4000 visualizações em horas, e aí sim passas a ter publicidade no teu canal. Tudo bem, vamos por partes. Mais uma vez, eu agradeço do coração o vosso apoio. Porque de facto é assim... Todo este alcance que eu estou a ter, devo a todos vocês, e sem vocês eu não conseguia chegar a este alcance. A única coisa que eu vos peço é que continuem desse lado, continuem a apoiar este canal. Pá, é assim, nós vamos estar em live mais vezes, estão a perceber? E eu preciso mesmo do vosso apoio. É extremamente importante, estão a perceber? Porque é assim, reparem, nesta fase... O YouTube vai estar a analisar o meu canal e é extremamente importante que o YouTube
olho para o meu canal e vejo, ok, ele tem potencial para encaixar-se neste primeiro patamar que eu chamo patamar afiliado, que não é tão de ser. Por isso, assim, mais uma vez, muito obrigado pelo vosso apoio. Não se esqueçam, manos, dia 3 do 11, não é? Dia 3 do 11, nós vamos ter aqui o final do Spider-Man. E hoje, dia 30, nós vamos estar em live, provavelmente a partir das 10 da noite. Eu ainda estou um bocadinho indeciso se vou para o Alan Wake ou para a Fórmula 1, mas, manos, do coração. Espero que vocês estejam desse lado, que apoiem este canal e que me ajudem, de facto, a conseguir fazer esta transição com sucesso. E, manos, por essa razão, é assim, não é utilizar que me sinto obrigado a vir para aqui, só que é assim, este primeiro patamar, manos, é completamente diferente e este primeiro patamar tu tens de estar em lives, porque não é tu estás aqui a gravar vídeos para o YouTube que tu vais conseguir. Os superchats são feitos em live. E os tiers são feitos também em live, estão a perceber? Por isso é que é extremamente importante que eu esteja ativo aqui mais diretamente e mais em live. Pá, é isto tudo que eu tenho a dizer. Pá, e agora bora um capa. Só faltam mais 500 manos, ok? Tudo bom para vocês, pá, beijinhos e grandes abraços e manos. Obrigado, ok? Tudo bom.